Nossa, mas que droga. De novo o Rezende atrasou pro clube da pesca. Tá se peidando todo. Não é o Rezende. Olha a hora que você tá chegando aqui, cara. Eu tenho um porquê, Ai, que droga. Olha só. Preso na privada, né? Não. É que eu... Aconteceu alguns problemas lá em casa e aí eu não consegui vir. Mas vocês sabem, cara, o clube da pesca é a minha vida, né? Sim. Sério, eu trouxe até a vara aqui, ó. Ó, eu ia pescar com vocês, só que eu cheguei meio atrasado, né? Adivinha quantos peixes eu peguei até agora? Quantos? Dois. Dois? E vocês? Dois peixes. Eu não pesquei nenhum até agora. Agora me roubou um peixe. Ai, ai. Não tem nenhum peixe. Por quê? Isso. Olha o que tem aqui. Cara, tá aparecendo. Vocês viram? Caíram meteoritos. Meteoritos. A gente tem que ver isso, cara. Meu Deus, eu quero ver. Cara, isso é um caso pro clube de pesca, sério. Mas o meteoro tem peixe lá? Não, a gente não vai pescar no meteoro. Ah. A gente só vai dar uma olhada e vai que tem alguma coisa lá interessante. Vai que a gente pode ver. Vender, não sei, algo do tipo. E se tiver a vara das galáxias? Exatamente, e se tiver o Baku das galáxias também? Eu vou ser o primeiro a pegar na vara. Caraca, cara, vai eu ser quero louco. Uma dessa. Só que olha só, deixa